A semana começa boa, né? Boa porque ganhamos, né? Futebol é resultado e quando a gente vence, tudo facilita, né? A gente sabe do compromisso, da dificuldade que vai ser o jogo, mas também a felicidade de ter um grande jogo, um grande público. A gente espera aí com todo mundo junto fazer um bom jogo e ter uma boa vitória, que esse é o intuito. Danilo, você vive um novo momento do último jogo para cá, né? Você passou por um momento muito difícil na concentração, nós tínhamos conhecimento, evitamos até divulgar, até por uma questão de respeito, e você se prontificou a jogar, se sacrificou inclusive com viagens para vir jogar, e foi para o jogo e teve aquele pênalti para você bater. Aquele momento ali, você. Como que foi aquele momento para você ali, sabendo que se você errasse aquele pênalti, poderia colocar tudo a perder? A gente sempre que tem um momento de dificuldade na vida assim, sempre passa mil uma coisa na cabeça, né? Quando eu peguei a bola, todo mundo começou a gritar que acho que até o alemão bater, né? Que estava muito bem no jogo, por sinal. E como eu estava designado para bater, era minha a responsabilidade. A gente pensa mil uma coisa, mas quando a gente entendeu do coração, a gente tem muita confiança, né? Eu saberia que se aquele momento apareceu para mim, é porque eu tinha que executar. A gente, grandes homens são feitos de grandes desafios, né? A gente sabe as dificuldades e a gente tem que estar sempre pronto para fazer o nosso melhor. Muitas vezes não agrada todo mundo, mas a gente nunca pode se intimidar e sim sempre ser corajoso e fazer o nosso melhor. Danilo, boa tarde. Como é que acho que você saiu aqui depois do jogo rapidinho também para resolver ainda esses problemas que ainda tomam um pouquinho do seu tempo, né? E como é que você ouviu depois? Não sei se você chegou a ouvir as palavras do Márcio em relação ao que você enfrentou e também falando desse histórico que ele sempre te procurava e você sempre estava empregado e agora ele chegou aqui e até te levantando sua moral até para parar aquelas críticas que você sofreu no início do campeonato, né? A gente fica muito feliz, né? Eu acho que uma das coisas que pesou muito é tudo isso que aconteceu. Eu não falaria isso para ninguém, né? O Márcio optou por falar e eu respeito, e foi bom até para mim, mas eu não falaria, até porque isso eu não quero que ninguém tenha dó de mim, muito pelo contrário, né? Problemas a gente todo mundo tem na vida, temos que ser homem, temos que resolvê-los. E quando a gente entra em campo, ninguém quer saber dos nossos problemas, né? Eu sabia que era uma responsabilidade muito grande. Eu fiquei a noite toda no hospital, não dormi, não tive a possibilidade de descansar como queria, né? Tive muitas coisas que aconteceram naquele dia, só que para mim eu tive um dilema muito grande, né? Porque essa mesma pessoa que há 4 dias atrás olhou no meu olho e falou que contava comigo, como já no primeiro desafio dele eu ia virar as costas para ele, né? Quando eu recebi a notícia, era por volta de umas 5h30 da tarde. Eu estava com o Samuel no quarto e eu orei com o Samuel. Falei: Samuel, vamos ver que Deus tem pra gente. Quando eu desci falar com ele, ele falou pra mim: Danilo, se você quiser ir pra lá e ver como tá, dependendo como tiver, se você quiser voltar, você pode voltar. Eu falei: caramba, né, cara? Que treinador falaria isso pra mim, né? Claro, me deixou muito assim. Eu saí daqui falando assim: eu só não volto se a minha esposa estiver mais pra lá do que pra cá, né? E quando eu acordei pela manhã, conversei com. Acordei não, que eu não dormi, né? Não tive no hospital pela manhã, que eu dormi, passei a noite lá. E o médico chegou, conversei com ele, falei que existia essa possibilidade. A cirurgia dela era às 11 da manhã. Ele me deixou muito calmo. Eu falei pra minha mãe, que tava comigo na hora, até falei: mãe, vamos comigo pra Ribeirão? Ela falou: se precisar, eu vou. E daí eu vou descansando um pouco no carro. Liguei pro Márcio e falou: se quer vir, você volta. Então foi isso. Acabei voltando e não poderia nunca virar as costas de uma pessoa que chegou num momento difícil aqui pra mim e me deu a mão e me levantou. Falando um pouquinho agora desse próximo jogo, né? Acho que com esse problema já agora tem uma semana ainda também, você ainda tem que resolver isso, mas como foi dito na primeira pergunta, em relação ao Corinthians, né? A gente sabe que o Corinthians joga na Libertadores nessa quarta e na outra provavelmente não sabe como é que vem aqui para Ribeirão Preto. Você acha que isso muda alguma coisa ou o elenco deles é muito forte e isso o Botafogo tem que ficar atento, independente do time que jogar aqui? Eu acho que se tivesse que escolher, eu preferia que viesse titular, né? Se tivesse que escolher algum time, era melhor que viesse titular. A dificuldade é a mesma. Acho que o time reserva do Corinthians é tão bom, ou até superior, não sei, ao titular. O Corinthians tem uma condição financeira de trazer os melhores jogadores. Então a gente quer sempre enfrentar os melhores, até porque enfrentando os melhores também nos põe para cima, porque a gente tem certeza que vai fazer um bom jogo aqui. E se tiver que escolher algum time, eu preferia que viesse titular. Danilo, com relação ao seu posicionamento dentro de campo, a gente percebeu que você jogou muito diferente em termos de posicionamento do que você vinha jogando antes, né? E você deixou claro já aqui que era por determinação
técnica, e aí você tem que acatar aquilo que é designado para você fazer dentro do campo. É, como que você analisa essa sua nova função dentro da equipe? Botafogo jogando ali com o Alan, um pouco atrás de você, o Carlos Alberto, você ficou fazendo o elo de ligação ali. Seu futebol vai render mais, é por ali mesmo? Acho que sem dúvida, né? Acho que fico feliz, acho que pude jogar do jeito que eu gosto. Infelizmente, pesou um pouquinho a perna em alguns momentos do jogo, porque pelo fato de nós já conversamos aqui, acho que a gente tem tudo para crescer aí, tanto eu quanto o time. Estou muito feliz e tenho certeza que as coisas vão melhorar muito aqui para mim e Botafogo também. E esse abraço coletivo dos jogadores para com você, não só o Márcio também falou aqui, o Samuel falou, o Neneca também falou, o César também falou, dessa sua atitude de ter voltado, de ter sido colocado à disposição. É, isso demonstra que o grupo está unido, está fechado. O Botafogo tem algumas tarefas ingratas agora até o final da competição. Mas isso mostra que o grupo fechado, todas as dificuldades passam a ser menores? Olha, é até difícil a gente falar de grupo, né? Porque futebol é assim, né? Todo mundo fala, ah, que grupo bom, ah, que grupo ruim, né? Todo mundo acha que... E muitas vezes não é, né? Geralmente a pessoa vem aqui e fala que o grupo é maravilhoso e muitas vezes nós, tanto nós como vocês aí, sabem da verdade e não pode ser dito, né? Mas tem uma coisa que eu tenho a dizer de boca cheia desse time aqui, né? Eu acho que, sem dúvida alguma, se não é o melhor grupo que eu peguei, é um dos melhores em termos de relação, né? Acho que aqui todo mundo se gosta muito mesmo e é de verdade. É, fico muito feliz de poder jogar com pessoas como eles. E disse antes do jogo, né? Que a maior alegria minha era poder saber que se eu viesse as costas qualquer um dali, eu saberia que eu poderia contar com todos eles. Então, acho que isso, quem cresce, quem ganha é o Botafogo. Agora, a gente tem que ganhar jogos, né? A gente sabe que futebol não é só amizade e temos que ter resultado. A gente tem tudo para ser um grupo forte aí e conseguir nossos resultados também.